Hoje é o primeiro dia de regatas de qualificação e está a correr muito bem. O vento está ótimo para a prática da vela em Borriá. Temos cerca de 10, 12 nós, um vento constante lá fora. Estamos a terminar neste momento a terceira regata e eu penso que hoje foi um dia espetacular. Conseguimos o que estava previsto, que eram as três regatas.